Aí galera, mais um vídeo aqui pro canal Miguelzinho Gamer 007. E hoje pessoal, eu vou estar jogando Shadow Fight 2 Special Edition. Sim, eu vou estar jogando Shadow Fight 2 Special Edition. Bom, pra quem não sabe como baixa, eu vou gravar outro vídeo ensinando como instalar. Graça, vai ser bem fácil. Vou lutar aqui no torneio muito fácil, né? Vou contra o Visionário. Galera, só pra avisar, esse é um novo canal que eu criei, porque eu quis criar mesmo um canalzinho de jogos diferentes, quem sabe eu trago. Pra quem não sabe, eu ganhei Filipe derrotando no início. Mano, pra quem quer saber como eu tenho o Shadow Fight 2 Special Edition, eu não paguei por ele. Muita gente sabe, eu não instalei por APK, entendeu? Eu instalei foi por APK mesmo. Gente, eu vou pausar aqui rapidinho e depois eu volto. Gente, eu voltei aqui, desculpa, porque teve uma interrupção aqui. Mas eu venci a batalha. De boazinha. E sim, quem quer saber, eu vou postar outro vídeo ensinando como instalar um APK que tem vários aplicativos, jogos de graça. E tudo vem com modo. Sim, isso aqui vem com modo. Pra quem não sabe qual é o modo? O modo de dinheiro. Não limitado. É um modo de dinheiro. Como é? Cada partida você ganha 1 milhão de dinheiro. 1 milhão de moedas aqui. E também tem vários outros jogos. Tem Pop Playtime capítulo 1, Pop Playtime capítulo 2. Tem tudo. O que você imaginar tem. Tem GTA San Andreas, GTA V. Vários jogos. Muito legal porque além de vir com mod, você ainda pode ter todos os jogos que você sempre quis de graça. E super rápido e muito fácil. Gente, eu vou ter que passar aqui rapidinho e já volto. Galera, já voltei. Então, eu vou ter um compromisso agora, então desculpa. Mas depois eu continuo a gravação. Então é isso. Obrigado. Valeu. Tchau. Falou.